Fala pessoal, Família Santos pra vocês com mais um vídeo. Pra quem não me conhece, Papai Santos na área com mais um vídeo pra vocês, diretamente dos Estados Unidos, passando pra vocês aí um pouco do meu conhecimento, como você investir nos Estados Unidos, criar empresa, criar várias fontes de renda e, mais importante ainda, economizar o seu dinheiro, porque você sabe, né? Dá muito trabalho pra ganhar ele. Pessoal, nesse vídeo eu gostaria de conversar com vocês uma coisa muito importante: nunca aceitar o primeiro valor de qualquer coisa que você for comprar. Às vezes você vai numa loja e o cara te dá um valor X e você automaticamente aceita. Não se sinta envergonhado em perguntar se teria como fazer um preço melhor, porque sempre tem uma margem para trabalhar. Caso não tenha, né, não insista muito, deixa para lá, segue a sua vida. Se caso o objeto realmente, né, for um objeto que você queira muito, pague o valor, né? Mas eu vou dar exemplo para vocês aqui de coisas que realmente tem como você economizar e poder usar esse dinheiro para um investimento, outra coisa, onde você possa colocar esse dinheiro para trabalhar para você e gerar mais renda, né? E eu tô falando aqui de um valor significante. Eu tô falando um valor aqui onde eu consegui economizar aqui. Entrei em contato com um dos fornecedores aqui. A gente trabalha com corte de árvores aqui nos Estados Unidos, então a gente usa bastante óleo, né, na barra do motor para correntes. Então assim, a gente está sempre usando, a gente gasta muito. E eu entrei em contato com essas duas empresas para ver se elas me davam um preço melhor, né, caso eu compre uma quantidade maior. Eu sei que eles oferecem até 55 litros, né, o valor, eu teria que negociar com eles. A primeira empresa, né, se você puder aí, anotando para você, vai ser interessante. Eu vou falar com vocês agora sobre isso, mas antes eu gostaria de pedir a você que está assistindo o vídeo, deixe seu like, isso é muito importante para ajudar a gente a divulgar o nosso conteúdo aqui no YouTube e dar aquela moral pro Papai Santos, tá bom? Então, a primeira empresa, ela ofereceu a 8 dólares por litro, né? Então, e geralmente a gente compra aí 10 litros na semana, daria 80 dólares, beleza? Primeira empresa. E aí, a mesma empresa, eu perguntei o valor que sairia 55 litros, uma quantidade maior para eu ver o desconto, né? E essa mesma empresa me ofereceu a 6 dólares por litro. 55. Então eu anotei aqui para vocês enquanto eu tava negociando com eles, né, hoje mais cedo. Então, a 8 litros vezes 10 vai dar 80, né? E se eu comprasse a quantidade maior, 55 litros, sairia a 6 dólares. 6 vezes 55 sairia por 330 dólares. Uma quantidade maior, né? Eu entrei em contato com a segunda empresa para ver se ela poderia fazer um preço melhor para mim, e infelizmente ela disse que não, que simplesmente poderia vender os 55 galões, mas, desculpa, aqui a gente fala galões, mas é 55 litros para vocês aí, que poderia vender os 55 litros, né, a 13 dólares, que sairia por 715 dólares. Então a segunda empresa, ela não me deu a opção de nada, simplesmente ela falou: esse é o valor e não tem como. Então é aí que você procura a concorrência. Então a concorrência, ela entrou em contato comigo, mandou um e-mail perguntando quando eu precisava do óleo, se realmente eu estava interessado. Eu falei: não, eu quero para semana que vem, e acabei fechando. E aí eu economizei um dinheiro muito grande, porque a primeira empresa, os 55 sairia por 330 dólares, a segunda empresa por 715, e provavelmente, né, se eu não tivesse feito essa pesquisa, eu ia comprar o valor de 715 dólares, né? Então, só aí, nessa transação aí de 330, 715, eu consegui economizar 385 dólares. 385 dólares é muito dinheiro. Isso é só um exemplo, onde você pode ver coisas escondidas, né? Eu sempre estou buscando, eu sempre estou analisando o que eu posso economizar dentro da empresa para a gente poder ter um lucro a mais, né? Sobrar do lucro que a gente tem, sobrar um pouco a mais. Então, assim, é só um exemplo desse óleo, né? Uma empresa ofereceu um valor menor e a outra empresa ela manteve. Então, se eu não tivesse, né, essa preocupação de querer economizar, talvez eu ia pagar mais caro por uma coisa que realmente eu não tenho necessidade. Claro,
tem coisas que não tem como, tem coisas que realmente o valor é aquele, você precisa, né? E você vai pagar aquele valor. Mas nesse caso aqui, era simplesmente um óleo, o motor ele gira a corrente, então ele precisa trabalhar lubrificado. Então qualquer óleo que seja já vai ajudar bastante. Então nesse caso aqui, a gente tem duas empresas, uma empresa com um nome um pouco maior, né, mais famosa, e uma empresa, né, padrão médio, mas que também não deixa a desejar na qualidade de óleo, porque eu já usei as duas, né, antes, e para mim foi praticamente quase a mesma coisa, é simplesmente mesmo uma lubrificação das correntes. Então assim, cara, preste atenção, 385, né, eu consegui economizar e uma simples transação, conversando ali com poucos minutos, né, para que eu possa reinvestir. E não é uma vez ou outra, a gente compra isso sempre, né? Então sempre que eu for comprar óleo, eu vou saber que eu estou economizando $385 por aquela transação que eu fiz no passado, eu consegui negociar. Então negocie, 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 tá bom? Então é isso que eu tenho pra vocês hoje, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tô preparando também alguns vídeos pra vocês aí, as pessoas estão entrando em contato comigo, estão mandando mensagem mesmo de ideias novas, né, nos vídeos anteriores, perguntas. Então eu tô trabalhando em cima dessas perguntas. Se você tiver uma dúvida também, deixa aqui nos comentários desse vídeo, eu vou estar lendo, respondendo vocês, e aí então eu posso no próximo vídeo, quem sabe, fazer um vídeo com a sua dúvida e aí ajudar você e mais outras pessoas que participam do nosso canal. Então segue Papai Santos lá no Instagram, eu vou deixar aqui embaixo, tenho certeza que você vai gostar. É um conteúdo família, um conteúdo empreendedor, um conteúdo onde eu ajudo vocês a economizar dinheiro. Eu mostro lá os meus trabalhos, né, executando os trabalhos. Eu tenho certeza que vai ajudar vocês bastante. Então falo com vocês no próximo vídeo. Família Santos sempre. Deixa aqui nos comentários, se você assistiu o vídeo todo, Família Santos sempre, né? São só pros fortes, tá bom? Fala com vocês no próximo vídeo. Valeu! Olha, agora mesmo eu tô recebendo uma mensagem de um de vocês aí do Brasil, aqui no Instagram.